Panda. I got broads in Atlanta. Just to be in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy. Filha da puta. Danke. Guten Morgen.
Tageskarte, bitte. Olá, motora. Beleza? Bom dia. Yeah.
dia, seu filho da puta. Olá, bom dia. Oi, motorista, preciso de um bilhete normal. Olá, preciso de um bilhete curta distância. Seria possível? Estou ficando com medo. Olá.